O lançamento da edição de 2024 da Feira Casa e Construção aconteceu na Sociedade Rural na noite desta quarta-feira. Com data agendada para abril de 2024, de 10 a 14, vem com o conceito Viva em Harmonia. A feira abordará temas como saúde, bem-estar, tecnologia e harmonização com a natureza. O evento marca o retorno das atividades para os setores de construção civil e decoração no Paraná. Agora ela retorna, né? Com uma outra cara, mais moderna, mais inovadora, com muitas novidades. E 2024 nos espera muita novidade, mais de 100 espaços para serem disponibilizados aí aos expositores. Muita inovação, muito conteúdo, assim como as outras feiras. Nós estamos muito felizes, né, com essa retomada da feira, desde 2019 que a feira não acontecia. Então aí praticamente 5 anos sem a realização da feira, vai dar 6 em 2024. Então a ideia é trazer uma proposta nova, uma feira diferente, um parque novo, uma feira nova, tudo novo, né, para que as pessoas possam ir lá conhecer. E como você falou, quem tem interesse em construir, reformar, tudo que envolve a construção civil, a casa e a construção, né, estarão todos reunidos em abril de 2024. O evento de lançamento reuniu líderes de entidades e apoiadores. Participamos aí com o Cresce em todas as edições da Casa de Construção. Esse ano, novamente, fomos convidados e nós participamos porque envolve a nossa categoria. A gente procura ajudar a viabilizar essas feiras para que a gente cada vez mais possa ter nossos corretores aí se envolvendo, participando e praticando o negócio imobiliário. É uma feira setorial extremamente importante. O setor da construção civil é um setor que corresponde a um percentual, creio eu, em torno de 25, 27% do PIB. E isso traz uma importância e uma relevância, né, para esse segmento. E a feira concretiza, além da tendência, da inovação, da tecnologia para o setor habitacional e essa congregação dos parceiros num único espaço de um evento setorial, como um momento que a gente vai coroar, né, a importância do empreendedorismo nesse segmento. E também patrocinadores da Feira Casa e Construção, que veem o evento como uma vitrine para empresas e profissionais que queiram se destacar nos setores de construção e decoração. A volta da feira, eu vou te falar que é uma das melhores coisas que pode acontecer para as indústrias do ramo da construção, para as empreiteiras, para os operários, para o pessoal que é da construção. É muito importante a divulgação do produto, é muito importante que as empresas apareçam, justamente porque o nosso sudoeste do Paraná está em ascensão e cada vez mais será pujante. Os espaços já estão sendo comercializados. Nós estamos aí com uma super feira com aproximadamente 100 estandes, que aí vai proporcionar aí uma visibilidade enorme para as marcas que estarão lá. A nossa equipe da Associação Comercial estará atendendo, né? Quem se adiantar consegue mais parcelamento e também para os associados da CPB terão um desconto de 10%. O layout foi elaborado no novo Parque Exposição, aproximadamente 8 mil metros quadrados, sem espaços para serem comercializados. Teremos espaços de 25 metros quadrados e espaços também que é uma novidade para o microempreendedor individual, que ele já vai conseguir comprar um espaço de 6 metros quadrados, que já haverá uma mobília prévia para que ele consiga também estar presente nessa feira. Isso vale para Pato Branco ou região toda, José? Isso vale para Pato Branco e região, para todas as empresas do Paraná e do Brasil que queiram expor aqui em Pato Branco. A Feira Casa e Construção será o primeiro evento nas novas instalações do Parque de Exposições. Eu fico feliz, o pessoal da Associação Comercial, a nossa Secretaria de Indústria e Comércio está aí trabalhando juntos e vamos fazer uma das melhores feiras, pode ter certeza.